Rapaziada, eu quero compartilhar aqui com vocês uma arena que eu fiz contra um assassino em que ele não levava dano no primeiro duelo. Até que enfim ele se joga, né? Pra praticamente desativar, não sei, a parada que ele tá usando. Não sei se é hack, mas tá aqui o vídeo. 18 segundos para começar, já vou adiantar um pouco aqui pra vocês verem. Aí começou, tá? Aí. Como eu descobri que era um assassino, mano? Tava em raid, entendeu? Mas, olha só. Deu uma travadinha aqui, né? Porque encontrou o IP do outro jogador. Sempre dá uma travada, é tenso. Eu usei o D, né? Pra ele não me levantar. Aí peguei a box. Aí peguei a porçãozinha de recovery HP e MP, né? Tá. Aí o cara ficou mais de um minuto, ó, em raid, né? Vou até passar um pouco aqui o vídeo, ó. Ó, passei e ele apareceu. Tá, 1 minuto em raid, enfim, ele aparece. Praticamente é o tempo para poder ativar o quê? O programa dele, né? Vai saber. Beleza, agora eu quero mostrar para vocês o que aconteceu. Tá aqui, ó, devagarinho pra vocês verem, dando pause e tudo. Ó, ele me deu stun, eu usei remove choque e, consequentemente, eu tentei stunar ele. Sendo que ele não tem nenhum buff de evasion para minha high skill. Aí eu, ó, errei a skill. Né? Em seguida, eu usei o Wind Lance. Errei de novo. 1461 de dano. Grava bem isso aqui, rapaziada. Grava bem. 1461 de dano na Wind Lance. E eu, consequentemente, também não stunei ele. Sendo que eu tenho essa porcaria aqui da Runestone Stumble mais 6. Mais o Glyph aqui de Stumble também. Douradinho. Né? Eu consigo stunar, mano. Tempare Glad com o D, eu não vou conseguir stunar um assassino que não usou buff nenhum. Já começou errado aqui também. Outra coisa, Wind Lance, tirando só 1461 de dano, essa skill aqui é pra tirar no mais de 7k, mano. No crítico 20k praticamente, até mais. Eu tiro 38k de outros caras por aí, entende? E vou passar aqui, ó. Usou aqui Blind em mim, beleza, errei um dano ali. Cada blend e tal. Mas eu vou usar um Healing Pot, ó. Usei. Removi. Tá? Buffei Berserk. O buff vermelhinho, né? Ou seja, dá mais 3 mil de ataque pra mim, né? Eu tenho 23k. Mais 3 mil. Tem 26, 26 mil de ataque. Aí eu, ó. Ó. Dei a Gemstone aqui, ó. Acho que o Gemstone aqui, ó. O Sling Slash. Né? Olha o damage dela, 3.400. Isso aqui é para tirar mais 15k também. Com Red bufado aqui, ó. Que é o Berserk bufado. Era para tirar muito dano. Olha quanto que eu tiro, ó. Aí, dano nenhum. Olha a vida dele. Olha a vida dele, mano. Não desceu nada. Só pegou o buffzinho aqui. Porque tá mais 5. Ó, beleza. Puxei ele. Olha o que deu. Dodge. E ele, ó. Não tem buff nenhum de evasão. Bate de novo, deu dodge. Não tem nenhum buff de evasão. Ó, usei lockdown, dodge de novo e nem pegou o lockdown. Ó, bati de novo, ó. Ó, dodge de novo. Ó, usei a Exhausting Wave, dodge. Ó, não tinha blind. Ó, o blind aqui saiu, né? Cadê? Ó, não tinha blind. Tá vendo? Aquilo ali é Silence, tá? Isso aqui não é Blind, é Silence. E ó, e não tá pegando a skill. Ó, dodge de novo. Ó, dodge de novo. Tá vendo? Só tá dando dodge. E ele aqui, ó, safado, ó, usou o buffzinho aqui, ó, pra dizer que tá segurando um dano, que não tá pegando, né? Esse buffzinho aqui azul é esse buff aqui, rapaziada, ó. Esse aqui, logbook semanal. Você completa o logbook semanal. Você ganha essa poçãozinha aqui. Que bota um shield em você. Que não deixa te baterem, né? É um escudo, cara. Que tem 9 mil de dano. Aguenta 9 mil de dano, entende? Então, nem esse shield eu tirei dele, tá? Ó. Eu batendo, ó. Não pega nada, ó. Dodge. Ó. Ó, não pega nada, galera. Olha só. Skill entra, mas não tira dano. Me explica isso aí agora. Eu não tenho blind nenhum aqui, cara. Ó.
Fico, até recuperei HP aqui, né? Usei a poçãozinha. Ó, tá com o buff de evasion. Beleza. Tirei o buff de evasion. Em seguida, usei a Indolence de novo, ó. Mesmo dano que a outra. 1461 de dano. Viu? Mesmo, o mesmo, cara, ó. Dodge de novo, ó. Dodge. Né? Aí, o estranho, né? Aí, olha o que ele fez. Olha o que ele vai fazer. Ele vai se matar. Vai saber por quê. De repente. Quer se matar, poder desativar o bagulho, né? Desativa quando mata, quer dizer, quando morre, né? Ah, pra nego não achar estranho e desconfiar dele, né? Mas achei estranho, já desconfiei, mano. Aí ele ficou em raid, ó. Ele vai reviver, ó. Ó. Ele reviveu. Ficou em raid. E só voltou no próximo round. Ficou 30 segundos em raid aqui. Aí no próximo round peguei o buff aqui de 100 pontos e ficou em raid de novo. Ficou 1 minuto e meio em raid. Enfim, ó. Ele apareceu aqui, ó. Me stunando. Aí, apareceu. Me deu stun. Beleza, ó. Me botou blind. Levantei. Ó. Tirei o blind. E ele, nenhum buff de evasion. Ó. Agora sim, ó. Começou a pegar as skills. Olha isso. Usei o Ning Slash, Gemstone. Ó. Aí, ó. Agora pegou, ó. Pegou até Lockdown, mano, ó. Que antes não tava pegando. E ele sem buff também, ó. Tá vendo, ó? Agora tá pegando. Aí, ó. Usei, ó, o Red, né? Skill Berserk, mais o Indolence, que eu falei pra vocês que tira muito dano. Aí. Tirou 17k sem critar. E aquela hora tirou quanto? 1461. Tá vendo? Se critar é 40k, mano. E agora aqui, ó. Todos os buffs pegaram. Ou seja, desativou. Desativou o programa. Desativou, rapaziada. Se isso aqui não é hack, é o quê? A partir de agora, ele não me matou nenhuma vez. Porque ele não tem G. Entendeu? Do meu nível, não. Não tem. Ou falo mesmo, não tem. Porque se ele tivesse dano, ele teria a defesa boa. Né? O que aconteceu no início? Ele tinha defesa praticamente, né? Tava no tal a defesa dele, porque não tava pegando dano nenhum, né? Então, pra mim isso aqui é hack. Isso aqui é hack mesmo. Ó. O mesmo buff, ó. Sabe esse tal, ó. Eu batendo nele, ó. De novo, ó. Buffei o vermelhinho, dei um Indolence, ó. Gritou 31k, tá vendo? E porque no início deu só 1461 de dano? Pra mim isso aqui é hack. Aí o nome do humilhante, vocês verem aqui, ó. Quero saber não, vou expor mesmo. Nada demais, é só um jogo. Quem tá errado aqui não é eu. É normal, um PVP normal. Ó. Matei ele, ganhei. Pera aí, aí o nome dele. Pom. POOM. Ele me matou só uma vez que foi no início. Depois eu matei ele 3 vezes. Galera, pra mim isso aqui eu não tenho dúvida, mano. Isso aqui não é bug. Isso aqui com certeza é um hack, mano. Aí ele desativou pra nego não achar estranho, mas eu achei estranho, mano. Aí, ó. De novo aqui pra vocês verem, ó. A parte mais estranha que eu comecei a desconfiar foi logo no início. Porque eu buffei o vermelhinho e não tirei dano nenhum, entendeu? Aqui já era pra ter derrubado ele. Ó, puxado. E nada pegava. Nem Lockdown, ó. Tudo dodge, entendeu? E ele sem buff de evasion. E eu sem bind, entendeu? Alguma coisa errada aqui tá. Então, espero que vocês me ajudem aí. Eu não vou fazer nada, cara. Nada. Só quero que vocês vejam aí também. Comentem aí. E me diz a opinião de vocês aí sobre isso. Beleza? Porque isso aqui é hack.